Fala pessoal, tranquilo? Vamos iniciar hoje aqui com o jogo Shadow of the Beast. Se não me engano, galera, ele é um jogo de plataforma meio 3D, de ação e aventura. E eu já vou começar o jogo aqui na dificuldade mais difícil, que, né? Essa é a essência do canal. Vamos ver aqui, ajuste de cor. Isso aí não faz diferença pra mim. Gostaria de abrir, ativar recursos sociais. Ah, sim. Aqui é o primeiro mapa. Iniciante, normal e fera. Bom, fera deve ser a mais difícil, com certeza. Vamos nela. E, pessoal, eu tô jogando esse jogo aqui pela primeira vez. Eu não treinei, não comecei nada nele ainda. Então, se eu morrer aqui, dei um desconto, porque jogos de plataforma eu não me dou muito bem, não. Então, vamos lá. Pelo jeito, logo no início tem um trouxa aqui me acorrentando. É tudo mulher? Cara, um hit kill já. Por um joguinho em plataforma, tá aqui o gráfico tá bonito. Ótimo. É só ficar embaixo das árvores. Será que se uma flecha me encostar em mim, eu morro? Espera um pouco. Caralho, meu. Porra. Se aquele um ali for minha vida, eu tô fudido. Bem que na parte do combate é bem fácil mesmo, porque do jeito que tem hora que aparece ali perfeito, acho que eu tenho que atacar na hora certa, tipo um counter. E esse caralho aqui tá me acorrentando aí, tá me prendendo, ainda fica puxando às vezes. Tá lembrando Darksiders, o cara que ficava prendendo Guerra. Caso ele fosse muito longe ou quisesse abandonar a missão dele. Um lugar bacana. Por que que eu vou matar esses caras? Por que eu tô matando eles? Se bem que eu sou a besta, né? Acho que eu sou o vilão do jogo.
Ah, agora você tá fudido, irmão. Cara, eu vou matar esse cara, não é possível. Aí, trouxa. Vem em mim. Ah tá, você prefere mandar os outros me atacar do que você tentar me atacar, né? Bem tua cara mesmo. Tá bom, vai morrer de qualquer jeito. Esses carinhas devem ser dois. Ah, um hit também. L1, R1. Quadrado, quadrado. Errei. Como eu errei isso aqui? Tá. Vou tentar acertar tudo agora. Cuidado. Acho que tem que ser rápido. Aí, ataque de fúria máximo 4 vezes 4. Cara, que irado. E o reino já tá pegando fogo, né? Não sei por que que tá pegando fogo isso aqui. Porque eu cheguei aqui, tava tudo de boa. Alguém botou fogo nessa merda aí. Cara, que joguinho interessante. Acho que eu vou gravar uma série dele. Essa dificuldade aqui. Dificuldade máxima. Olha. De novo. Cedo demais. Tinha que ser. Se dá pra acertar o combo máximo agora. Ó, perfeito, parece. Ah, com atraso. Ô, você tá de sacanagem comigo, né? Defende. Cara, o cenário desse jogo aqui tá bonito, meu. Olha. As cores estão muito vivas. Isso aqui. Olha lá o otário que tá fugindo. Bem, pode vir. Com atraso, você tá de sacanagem comigo. Pô, se nem os demônios tem chance comigo, esses carinha. Pera aí, tem. Apareceu um botão aqui. Bola. Reino das sombras, presentear ou devorar? Cara, eu vou devorar. Isso aqui deve ser pra encher o life. Adversário. Meta de pontuação. Ah. Caralho. Tá bom, né?
Pontuação, resultado. Tá, eu achei que eu tava jogando Shadow of the Beast, não Mortal Kombat nisso aqui. Ok. Já já esse carinha aí vira personagem também lá no MKX. Uau. Esse golpe aí lembra Prototype. Pule e mantenha X pressionado. Ai! Ah, legal. Bonito. Ah, eu volto. Beleza, então. Ah, então não tem problema morrer muito. Mas pelo jeito só tinha dois elixir. Já entendi como funciona. Máximo de sangue. Nossa, vem agora. Pode vir todo mundo. Multiplicador só subindo. Com atraso. Cara, esse com atraso aí vai virar meu inimigo nesse jogo. Filha da puta. Tem ali em cima a pontuação 444 mil. Eu não sei se aquilo lá é só pra, tipo, marcar no online qual foi a minha pontuação máxima, ou se aquilo lá é pra, digamos assim, dar upgrade no personagem. Queria saber isso. Mas como. Antes de iniciar, peraí. Ah, você é o chefe. Ai, caralho. Sai, pô. E agora, como é que mata esse bicho? É só defender. Ixi, ele não ficou tonto, não. Ah, tá. Quando ele faz esse negócio de fogo na boca, ele fica tonto. Ah, já nisso, não. É só rolar. Tá. Demorei. Ah, esse chefe, se for só isso, então ele é bem. Bem de boa, hein? Não é nada não, mas é um chefinho ridículo. É, rolou, veio aqui, atacou pelas costas. É só coxinha, cara. Porra, foi mal aí, carinha, mas eu tava esperando um desafio, tá? Sem ofensa aí. Não é por nada não, tá? Mas isso é um lixo. E a árvore já tá cheia de sangue. Você vai dar mais sangue pra árvore ainda. Bonito isso aí. Terminou a primeira fase. Bom, pessoal, é isso aí. Se você gostou, clica no gostei, se inscreve no canal, compartilha aí pros seus amigos. E é isso, galera. Acho que eu vou gravar uma série desse jogo aqui até o final, porque não deve ser grande a plataforma, então deve ser curtinho. Bom, valeu por ter assistido e até a próxima aí, galera. Fui!